Bangkar Fretilin preku pohor semedus dera lestadu rihun ronde siha tebe makaloko ba sektor judisial. Deputa Rusia Rusi Bangka da Fretilin preku pohor aloka sang orsamentu jeral stadu tinang rihun ronde siha ba sektor judisial hanesan tribunal no prokuradoria jeral debe sira konsidera kik tebes yang debe orsamentu ba tribunal hamutuk tokon 5.5 no ba prokuradoria jeral da republika hamutuk tokon 3.9. Bangkara Fretilin konsidera usia lokasi orsamentu nebe mak tuir sira kik makanesan motivu ida ba fragilidade justisa ya Timor Leste. Tribunais movis ne se iak lai. Depoi satu proses we da habada justisa. Ba povo ne tribunais movis ne iak lai. Ia Ministério Público ser nene mos movis atu iak lai. Tamba orsamentu ida dau tau he Ministério Público. Nomos tribunais, né? Orçamento que criou, então, de propósito, ato de anha fraco, justiça. Tahare ita sempre rona kata tribunal sira iha dificuldade iha necessidade atu reforça a formação no capacitação ba recursos humanos. Tamo dane ma kao hakara clarificação ba dane. Liu ho situação agora nebe iha tentativa atu hafraco sistema justiça iha tani rai, né? Se iha dane suficiente kalai para atu reforça pa tu garante kata ki tani sistema justiça se consegue forte iha tani estado direito democrático. Ho preocupação si bancada Fretilinian, ministro de justiça Amanio de Sá Benevides explica orçamento serne baseia ba pedido si tribunal no procuradoria geral da república kona ba orçamento serne be ba tawa procuradoria geral tribunais tuir senhores deputados serne oin ne perguntas no preocupação de anki kliu orçamento serne propõe hoje instituição serne rasei enquanto orçamento serne lori ba a comissão revisão no orçamento mos la kua kona ba infraestruturas nebe maka tu hadia osa ne tau hela ya fund infraestruturas bai hira maka tribunais ser necesita procurador necesita acesso bai ya fund infraestruturas atu bele halo orçamento geral estado riguroron resingat bai institusion ruane hamutuk tokon sia pontu rua ia nebe tribunal hetan tokon 5.5 nova procuradoria geral tokon 3.7. Entretanto, orçamento do setor judicial ruane passa a especialidade. IHNB, maioria deputado, vota a favor, hatlul resinghat, contra zero, no abstenção, ron resinghida. Joanico Vicente, Jaime dos Santos, GMN.